Na manhã desta quarta, dia 21, o SMC participou na Secretaria Municipal do Trabalho e Emprego do Seminário do Panorama do Emprego em Curitiba. O encontro teve como objetivo divulgar a pesquisa do Observatório do Trabalho, em conjunto com o Diese Paraná, sobre o emprego industrial em Curitiba e ouvir os sindicatos sobre a situação específica de suas categorias. Foi abordada a questão estrutural do setor da indústria, avaliando as principais bases disponíveis, como valor adicionado bruto, comércio exterior e, principalmente, o mercado de trabalho voltado a este setor. A importância é entender um pouco mais essa atividade para incrementar a atividade, o trabalho sindical, conhecer a distribuição dos empregos entre os setores da atividade industrial e tentar se antever a um cenário adverso, né, da conjuntura atual, apesar de que o estudo não trata especificamente disso, mas dá condições para entender o contexto atual e, enfim, fomentar a atividade sindical. Então, hoje nós estamos nos reunindo aqui para ouvir essa análise, esses resultados dessa última pesquisa do Observatório e para que nós possamos encontrar algumas formas ou sugerirmos possibilidades de redução desse impacto. Nós temos alguns questionamentos a fazer sobre o dinheiro público que é usado para atração dessas empresas, que prometem que com dinheiro do governo, com isenções de encargos, não haverá demissões. O que você tem no quadro atual? Várias empresas no setor de bebidas, no setor de metalurgia, no setor de transporte, enfim, demitindo trabalhadores e tendo benefícios com dinheiro público. Então, o que nós queremos sentar é para discutir com essas empresas qual é o critério disso. Se tem dinheiro público, por que está demitindo? Esse diálogo é fundamental até para podermos encontrar algumas soluções e vermos de que forma nós podemos tomar atitudes e políticas públicas que possam contribuir para que esse cenário ele seja apenas um cenário passageiro e a gente possa, num futuro próximo, reverter esse quadro.